Ei, você! Geralt de Rivia. O que você quer? Eu? Nadinha. Me chamo Jaques Bonitão. E já tenho tudo o que preciso. O que me pergunto é se você tem tudo o que precisa. Você me conhece? Como? Conhecer? Exagero. Não, eu não diria isso. Mas sei que eles te designaram para a lavanderia, como eu. E sei por que está aqui, do seu ato vil. Mas também sei que quase todo malandro acaba parando aqui. É bem curioso o fato de você saber o que sabe, ou acha que sabe. A duquesa te contratou para encontrar o carniceiro de Beauclair. E conseguiu. Mas aí você o deixou estripar a querida irmã da Anarieta. Por sorte, então, conseguiu matar o assassino. É possível que a corte analise seu caso com mais benevolência. Me parece muito bem informado. Sou o cão mais bem informado deste canil, sem um latido de dúvida. A duquesa está furiosa, óbvio, enquanto você aguarda seu julgamento. Ainda que ela jamais tenha se preocupado com sua irmã antes. Já que você parece saber tanto, me diga uma última coisa. Qual será a minha sentença? Ninguém pode te dizer isso. A Anarieta é uma meretriz caprichosa. Nunca se sabe qual teta ela vai mostrar. Mas eu desaconselharia uma fuga. No momento, você é um prisioneiro entre muitos. Se conseguir fugir, contudo, se torna um inimigo público número um. Vamos nos apresentar na lavanderia? É melhor acabar logo com isso. E lá vamos nós. Pessoalmente, estou contente por termos sido designados para isso. Aqueles trapos fedem pra cacete sob o sol, mas você se acostuma. E você ganha mais pão quando está trabalhando. Aí eu disse pra ele. Não me deixe furioso. Não tenho ideia. Se eu me enfurecer, mas do jeito que aquela cantina fede, é melhor a gente verdade. Comer grama. A porcaria do papel higiênico. Você disse isso pra ele, é? Claro que pensar que me prenderam. Não tive mais problema sacada. Com aquele cheirador de salsicha. Você vendia, nem podia ser chamado de comida. Aprendeu a lição. Muito aquilo bem. Pior que eu também não suporto aquele babaca. Aquilo era apenas carne. Sua carne natural. A lavanderia é o canto mais... Coloque os trapos sujos no tanque. Eu vou pegar o sabão e a água. Você é burro. Primeiro, os camponeses fazem sua própria comida. Segundo, os nobres pagam muito mais. Pegue o bastão e mexa os trapos. A água está quase fervendo. Mas o que temos aqui? O guardião dos vagabundos preso na cadeia. Como foi que isso aconteceu? Ora, ora. O que o protegido da duquesa poderia ter feito para merecer isto? Pra trás, estou ocupado. Ouviram essa? A piranha da lavanderia está ocupada. Mas temos um assunto para resolver. Lembra do nosso encontro, guarda-costas de engraxate? Pode ir bater um papo. Voltarei assim que você terminar.
Obrigado por ficar para ajudar, Jock. Você está na cadeia, amigo. Só uma coisa importa por aqui: sobreviver. As pessoas não se arriscam por ninguém além delas mesmas. Boo! Ele te deixou sozinho. Parece que os tolos nunca aprendem. Vamos acabar com isto. Peguem suas tábuas de lavar, rapazes! Vamos limpar a área e mostrar pra esse verme quem manda aqui. Patético. O que está acontecendo? Nada. Não estou perguntando a você, mas pro que está no chão. Tem algo a dizer? Escorreguei no sabão. Você escorregou no sabão. Tem muito sabão aqui. É uma lavanderia. Crios e mulherete, todos vocês vão para a solitária. Terão bastante tempo para refletir e pensar nas escolhas que fizeram na vida. Vou me certificar disso. Não fiz nada para merecer ir para a solitária. Cala a boca! Milton era meu primo. Você deixou ele morrer. O dinheiro da condessa não foi suficiente? Queria mais para salvar a vida de um homem bom? Cheguei tarde demais. Não pude fazer nada. E quando a fera dilacerou a irmã da duquesa? Tarde demais também? Se dependesse de mim, você já teria sido enforcado. E não tente nenhum truque de bruxo comigo. Vai se ferrar se fizer isso. Está aqui por vontade própria, Stefan? Ou eles também te prenderam? Aposto que está pensando em comida. No que vai comer quando estiver livre? Perna de carneiro. É com isso que estou sonhando. Bem assada por fora, macia e suculenta por dentro. Você é um imbecil de Rivia? Sim, eu sou um imbecil. Venha comigo, você vai ser sentenciado. A quê? A ficar quieto. Quem sou eu, um pregoeiro? Põe as mãos para trás. Agora vamos. E nada de gracinhas. Prepare-se. Em breve, os seus problemas estarão resolvidos de uma vez por todas. Pare de arrastar os pés. Sabe onde este caminho leva? Não. Mas espero que seja a saída. Adivinhou? Acontece que há diferentes tipos de saída. Alguns saem daqui para a liberdade, outros vão direto para a eternidade. E para qual estou indo? Não sei. Mas uma coisa é certa. Você nunca mais passará por aqui. Mark Bois. Você foi julgado culpado por pisotear Alice Walrath, a esposa do copeiro enquanto cavalgava. O estado da mulher é crítico. Foi um acidente. Eu estava cavalgando rápido, é verdade, mas ela pulou na minha frente. Tendo em conta o acima exposto, só pode haver uma sentença. Morte por decapitação. Não! Eu não fiz nada! Socorro! Deve haver testemunhas. Arranquem a cabeça dele. Próximo. Paul, o bruxo, leve-o para a torre. Isso é uma ordem. Uma ordem é uma ordem. Acho que você não é o próximo, afinal. Siga-me. Você precisa me seguir. Por que você me fez assistir àquela execução? Para que você soubesse que isto aqui não é um abrigo para órfãos. Queria que eu pensasse que eu era o próximo. Gosta disso? De provocar as pessoas? Adivinhou? Detesto os filhos da puta que vêm parar aqui. Por isso, faço tudo o que posso para lembrá-los de que estão presos e não de férias. Eu trouxe o prisioneiro, senhor. Solte-o e nos deixe.
Saudações, bruxo. Seu rosto não parece bem. Embora parecesse ainda pior da última vez que o vi. Eu aplico um extrato de arnica. Praticamente já não sinto mais nada. Mas minhas cicatrizes não são nada em comparação ao destino que Siana teve. Graças a você. Confiei em você. E como você retribui? Considere isto, bruxo. Para começo de conversa, por que acha que a duquesa escondeu Siana? Lamento. Pode não acreditar em mim, mas não pude prever que seria este o desfecho. Nunca quis que fosse assim. Basta. Não falaremos mais sobre isso. Acho que houve uma decisão sobre o meu caso. É só com isso que se importa? Sua própria pele? Não só isso. Também me importo com como a duquesa se sente, por exemplo. E espero que, diferente de você, ela não ponha toda a culpa em mim. Uma corte tratou do seu caso. E não Ana Henrietta. Foi difícil deliberar sobre o caso. É verdade, você matou a fera de Beauclair, mas falhou em evitar a morte de Silvia Ana, a irmã de nossa duquesa. Em todo caso, a melhor pessoa para dizer a você o que foi decidido sobre seu caso é o homem que mais se esforçou para virar o jogo ao seu favor. Do que você está falando? Que homem? Dandelion? Nossa, Geralt! Parece que você viu um fantasma. Juro a você que um fantasma não teria me surpreendido tanto. O que está fazendo em Beauclair? Oficialmente? Visitando a Narieta. Digo, a duquesa. Somos velhos amigos. É, mas você sabe disso. Extraoficialmente, salvando seu rabo. Você? Você é persona não grata em Toussaint. Indesejável. Isso não me impediu de arriscar minha pele por você. Na minha opinião, amizade é tudo o que importa. Bem, amizade e amor. E arte. Ah, e vinho. Presumo que eu esteja livre graças a você. Como conseguiu isso? Ah, tenho meus meios. Foi necessário um pouco de lógica persuasiva, misturada com retórica hábil. Acrescida de uma pitada generosa de charme e voilá. Você está livre. Se importaria de ser um pouco mais específico? Geralt, você foi chamado aqui para caçar e destruir a fera de Beauclair. É inegável que você fez isso. Os fatos falam por si só, de um modo geral. Então por que eles me jogariam na prisão? Especificamente, por causa da morte prematura da irmã da duquesa. Mas eu convenci a Narieta para que ela trate disso como um assunto separado. Afinal, seu contrato não dizia nada sobre proteger Siana. Assim, você não só terá direito a conservar seu vinhedo, mas também receberá uma porção da remuneração devida pela morte da fera de Beauclair. Dandelion, você é um malandro muito astuto. Eu faria tudo por um amigo. Obrigado. Escuta, faça o que tem que fazer, mas eu preciso ir ao cemitério. A Narieta está muito mal por conta da morte de Siana. Algumas pessoas se esquecem que por baixo do manto de duquesa, ela é só uma mulher comum que perdeu um ente querido. Certo. Te vejo mais tarde. Até mais, Geralt. Vamos. Você pegará suas coisas na porta. Siga. Até a saída. Thank you.
Não sorria tanto. Alguém pode acabar vendo, e aí teremos problemas. Não posso evitar. Estou feliz demais em vê-lo. Também estou feliz em vê-lo, meu amigo vampiro. E o que fez enquanto eu... Enquanto vegetava naquela penitenciária, aproveitei o tempo para pensar. Quer saber sobre o que pensei? É claro. Sobre a relação de dois números, as quatro vítimas de Detlaf e as cinco virtudes da cavalaria. Como deve ter reparado, a diferença entre eles é um. Quer me dizer que depois de tudo que descobrimos, agora acredita na teoria da punição das cinco virtudes? Crenças não têm nada a ver com isso. É lógica e dedução. Pura e simplesmente, Siana fez de tudo para que as pessoas acreditassem que a fera estava punindo aqueles que traíram as virtudes. Se eu tivesse no lugar dela, garantiria que o número de vítimas batesse com o de virtudes. Não está curioso para saber quem seria a quinta? Se eu disser que sim, e daí? Então você virá comigo para mais uma conversa com o Engrashad. Fiquei sabendo que ele entregou as anotações ao Detlaf. Nossa busca começa por ele. Conheci uma turma toda de ladrões. Gente interessante na prisão. Mas não posso dizer meus colegas de cela de novo. De todos os lugares para se acabar atrás das grades, Tucent foi uma boa escolha. Nenhum outro governante mudaria de ideia tão rápido. Ainda mais não se tratando de qualquer um, mas a própria irmã da duquesa. Sim. Pois então. Siana está morta. Detlef se foi também. Becler está livre da fera. Seja qual tenha sido. Sei que é um assunto difícil, delicado, mas... queria te agradecer. Pela ajuda com Detlef. Não precisa. Detesto me meter, mas por quê? Porque decidi confrontá-lo. Senti que a fúria tinha o tomado por completo. Ele passou da linha. A linha para além da qual ele não conseguia mais se controlar. Ele teria permanecido sendo a fera, irracional, incapaz de ouvir a razão, de sentir quaisquer uma das emoções que, por simplicidade, vamos chamar de humanas. Não desejo uma vida assim a ninguém. Especialmente... não há um amigo. Compreendo. Me desculpe, mas duvido que compreenda. E é muito difícil de explicar. Digamos que sentir que a solução que escolhi era melhor para todos os envolvidos. Ainda mais para Detlaf. O que achou desta minha receita? Não é forte demais? Está no ponto. O crédito é das mandrágoras nativas daqui, da variação Auraúna de Ávoles. Os tubérculos que crescem no solo vulcânico dessa região têm um perfil de sabor único e exibem ainda uma coloração marrom escura distinta. Fascinante. Só o que posso dizer é... essa leva ficou excelente. Realmente, seria prudente estocar algumas raízes para o futuro. Gostaria de me acompanhar? Se acha que é uma boa ideia, vamos. Mas acho que esqueceu de algo. A raiz fresca da mandrágora dessa variedade é altamente tóxica, até para um bruxo. Sem problema. Nunca esqueço dos cuidados de segurança e higiene na alquimia. Aqui, luvas e máscara. Vista e não terá perigo. Obrigado. Certo, então, vamos. Esse luar me deixa... tão sonhador. E no que pensa?
Deixa eu adivinhar. Tetas de súcubo? Não. Eu estava pensando em... Ah, como tudo pode ter um visual interessante sob a luz correta. Até um cadáver velho de necrófago. Você não tem um pingo de elegância em você, não é? Onde é que aquele sanguessuga se meteu? Não será fácil de localizar. Ele é... um vampiro, afinal. Droga! Aonde ele foi? Regis! Erguei-se como um vampiro! Irás morrer por isso! Eu fiz o que eu tinha que fazer. Elas te chamaram de traidor. Bem, temos um código bem simples de honra, nós vampiros. Tão simples que pode chamar de trivial. Ou um está conosco incondicionalmente, independente das circunstâncias, ou... Eles não perdoar, não é? Não perdoarão. Felizmente temos outra regra. Uma não escrita e tão trivial quanto a primeira. Ela é resumida no ditado, fora de vista, longe da memória. É por isso que eu devo deixar Toussaint. Por um longo tempo, provavelmente. É, eu entendo. Ah, vamos para meu refúgio. Eu tenho um desejo irresistível de beber novamente. Belíssima fragrância. Deslumbra sutilmente, para então surpreender. Não acha? Não sou um especialista. Então passou da hora para começar a aprender. Afinal, o vinhedo Corvo Bianco agora é seu. Por sinal, deixei um presente para você e sua nova casa, no Criado Mudo. Obrigado. Se importa em dizer o que é? Não é nada. Porém, isso provavelmente será útil caso você precise de seus mutagênicos. Incidentalmente, você já pensou sobre o que fará com o seu prêmio? Pretende pendurar as espadas no capote e passar a podar as vinhas? Não. Não é vida para mim. Claro, pode chegar lá vez ou outra, passar o inverno, me encher de vinho. Mas prefiro seguir andando. Ser um bruxo não é uma escolha. E depois que se é um, se é para a vida toda. Não se tira os pés do caminho. Além do mais, há muito trabalho para mim lá fora. Carniçais não morrem sem ajuda. Não é um tanto engraçado que sempre que nos encontramos, algo terrível acaba acontecendo? Lembro-me de uma noite, não longe daqui, quando nos escondemos em uma caverna durante uma nevasca. Soa familiar? Como não? Tínhamos acabado de partir para resgatar Ciri de Vilgefortz. Nosso encontro com Vilgefortz, eis uma lembrança que não estimo muito. Mas aquela primeira estada em Euclair... bem mais calma que esta. Parecia uma terra surgida de um conto de fadas. O único defeito sendo as adegas pequenas demais para acomodar todo o vinho. Aparências, Geralt. As aparências, como mamunes e dúplices, enganam. E qual o fim de Vilgefortz? Matei ele. Não foi nada fácil, claro.
E quanto a você, alguma ideia de aonde irá? Distância é a essência. Pensei em me aventurar ao sul. Nilfgaard? Por que não? Nilfgaard é uma sociedade moderna. Ninguém mais lá acredita em vampiros. Este fato, sozinho, já seria de grande utilidade para quem deseja permanecer incógnito. Ponto de vista interessante. Não estou a fim de ir a lugar algum. Podemos ficar sentados aqui? Então vamos, meu amigo. Testemunhamos e, na verdade, muitas vezes causamos muitos eventos onerosos. Depois de todo este trabalho, acho que merecemos um descanso. Merecemos mesmo. Nossa, que conjunto arrasador. Fica bem você. Cala a boca. Eu pareço um idiota. O caftan foi costurado com os melhores tecidos disponíveis e conforme as melhores práticas da alfaiataria. Mas é preciso ter um pouco de gosto para apreciar isto. Até mesmo os mantos mais extraordinários só cobrem carências na beleza, jamais no refinamento. Prefiro não discutir gosto. Não gosto disso. Não é interessante nem produtivo. Este bruxo tem uma intolerância inata a ocasiões formais. Mesmo assim, ele comparecerá a tal evento em breve. Imagino que essa seja a fonte da sua irritação. Por isso, tente não levar as coisas para o lado pessoal, mestre Alfaiate. Tenha piedade dele, pois o medo da exposição pública lhe é insuportável. Ele treme só de pensar que não tem noção de como se portar na presença de sua excelência. E deveria mesmo. De qualquer modo, a maior honraria de Tussent, a Ordem de Vitis Vinífera, exige um traje adequado. Não se pode esperar que a duquesa ponha a medalha em uma armadura coberta de lama. O protocolo palaciano dá grande ênfase à forma, à tradição virtuosa, à etiqueta. Uma tradição que valoriza as aparências mais do que tudo. Que exige trivialidade nobiliária e reluzente, além de generosidade inapropriada. Cerimônias, medalhas honrando virtudes, não param de acontecer. Eu também não tive folga. E não paro de pensar na última grande virtude, compaixão. É a peça do quebra-cabeça que nunca se encaixou. Quer dizer que subitamente você crê na teoria das cinco virtudes depois de tudo que revelamos? Não é uma questão de crença, superstição ou simpatias de tias velhas. É uma conclusão que provém do exercício da mais pura lógica. Siana planejou tudo com antecedência. Se não a tivéssemos impedido, é óbvio que teria havido uma quinta vítima, a qual as fofocas teriam associado a uma falta de compaixão. Os planos dela já não me importam. Não pode mais pô-los em prática. Perguntei ao mensageiro que entregou meu convite para a cerimônia. Siana está no palácio. Os cortesões pressionaram a duquesa para trancá-la numa torre. Não se importa nem um pouco com quem mais estava na lista negra dela? Temos um tempo antes da cerimônia. Ainda podemos conversar com o moleque limpador de botas. Era ele quem dava os nomes das vítimas ao Detlav. Será que deixamos algo passar? Os eflúvios de vinho no ar devem ter afetado sua cabeça, Regis. Acabou. Detlef está morto. Não haverá outros assassinatos. Você tem direito a ter sua opinião. Eu, entretanto, irei verificar isso. Se mudar de ideia, já sabe onde me encontrar. Damien. Geralt, já está na hora. Pronto para a cerimônia?
Certo, podemos começar. Muito bem. Mas comporte-se menos como um matador de aluguel e mais como um homem digno da maior honra do ducado. Na verdade, seria melhor manter um digno silêncio o tempo todo. Vamos começar a cerimônia. Venha comigo. A duquesa aguarda. Em nome da guilda, imploro pela sua ajuda, Vossa Iluminada Alteza. Sem barris, a produção será interrompida e isso será o nosso fim. Perdeste todos eles em um incêndio? Que notícia terrível. Estamos deveras entristecidos. Sim, Vossa Iluminada Alteza, todos. Depois que os monstros puseram suas garras no armazém, o local todo cobriu-se em chamas. Despacharei um guarda palaciano para examinar o sítio do fogo. Se o estado for como descreves, uma indenização adequada será paga pelo tesouro do Cal. Obrigado, Vossa Iluminada Alteza. Vossa Excelência, Geralt de Rivia chegou. Meus queridos súditos, chegamos ao nosso assunto seguinte. De todos os deveres que recaem sobre meus ombros como governante deste domínio, este dever é mais caro ao meu coração. Neste momento, concederemos a Ordem de Vitis Vinífera, a maior honra de Tussan. Geralt de Rivia, matador da fera de Beauclair, dê um passo à frente. Conferimos esta distinção ao bruxo que salvou Beauclair da terrível fera, pois tal é o nosso desejo. Que este símbolo sirva como lembrança a todos de que o bruxo será sempre um amigo de Beauclair. Em termos mais familiares agora, eu te agradeço imensamente, Geralt. Damian tem uma recompensa para ti, afinal, era um contrato. Obrigado. Tenho mais uma surpresinha. Darei a ti mais de uma dúzia de barris de sangrial, um vinho costumeiramente reservado à mesa do Cal. A melhor experiência gustativa da tua vida te aguarda. Estás contente? Parece uma segunda distinção. Estou honrado. Obrigado. Espero que faças bom uso. Logo devo falar com Siana. Podes me acompanhar? Devolveste minha irmã a mim. Porém, mostrou-me também os atos hediondos dela. Como chefe de Estado, tenho de julgá-la de forma justa. Mas é minha irmã. Meu coração sangra por ela. Se minha presença ajuda de alguma forma, claro que fico. Interrogaremos agora uma pessoa envolvida nos assassinatos que recentemente assolaram nossa bela cidade de Beauclair. Capitão Delatour, traga-nos Silvia Anna. O bruxo participará da nossa conversa? A duquesa solicitou minha presença. Cometeste crimes. Crimes graves. Porém, és minha irmã. E meu coração não permite que eu te trate como uma criminosa qualquer. Portanto, pedi a Geralt que me aconselhe como alguém imparcial. Ouvirei agora o que ele tem a dizer. Se
Sejam quais tenham sido as circunstâncias que a levaram a isso, Siana é uma criminosa e deve ser julgada como tal. E punida como tal, a culpa dela é clara. Tuas palavras muito me entristecem, bruxo, mas não posso negar a lógica delas. Siana, serás julgada e receberás uma punição adequada. Mas jamais deixaremos de ser uma família. Como duquesa, terei de julgar-te. Mas como tua irmã, nunca deixarei de te amar. Poderás tu me perdoar? Preciso de umas flores, uma guirlanda ou... Tenho nada. Vendi tudo. Estava mesmo de saída. Não há por que ficar aqui sem ter nada para fazer. Não devia ser uma surpresa, senhor. Teve o funeral, as pessoas levaram tudo. Homens, mulheres, crianças, todos queriam colocar um buquê no túmulo da duquesa. Anêmonas, peônias, gladiolos. Mas as preferidas dela eram as rosas comuns. Eu sei. As damas de companhia dela vinham aqui às vezes. Eu escolhi as mais adoráveis para elas. Cheirosas, pétalas grandes, o tipo que dura por muito tempo. Ah, eu ainda não consegui aceitar isso. Ser morta pela própria irmã. Como isso aconteceu? Ana e Rita quis acreditar que ainda havia esperança para Siana, que ela demonstraria remorso. Ela estendeu a mão. Cedo demais. Confiou demais. Não. Sei quem é você. É o bruxo do norte. O que nos salvou da fera. Pode-se dizer que sim. Espere aqui. Pegue essas. Achei que estava sem flores. Reservei um buquê. Queria levá-las pessoalmente. Mas pode ficar. Sei que prezava pela duquesa. Quanto eu lhe devo? Nenhum tostão. Fique com o seu dinheiro e brinde em memória dela esta noite. Farei isso. Adeus. Bruxo, eu tinha certeza de que tinha partido. Não pude. Ana Henrieta era... maravilhosa, linda, benevolente. A melhor governante que se pode ter. E eu falhei com ela. Não seja tão duro consigo mesmo.
Ninguém esperava que Siana fizesse aquilo, persistindo até o fim. E nenhum de nós fez nada para impedi-la, porque não havia nada a se fazer. Ah, creio que está certo, mas... quando alguém tão querido morre, não é possível não refletir sobre sua parte da culpa. E aí até o cavaleiro mais valente se vê fraco de coração. Vim visitá-la. Dar à duquesa o meu adeus. Rosas brancas. As favoritas dela. Entre. Ela está na cripta do Cal. Junto da assassina dela. Mesmo eu sendo contra. O quê? Quem decidiu isso? O Conselho de Regentes. Um grupo de velhos que tem estatutos e códices no lugar de corações. As veias de Siana tinham sangue do Cal. E ela nunca foi legalmente deserdada. Então julgaram que ela devia ficar ao lado de Ana Rieta. Lamento que tenha terminado assim, por não ter impedido. Espero que me perdoe. Descanse em paz. Uma cripta estilosa e moderada. Sim, é como um lugar de descanso eterno assim que é o sonho. Nessas horas, nunca sei se você fala sério ou brincando. Sério, Geralt, sério. Traz uma calma notável e aos poucos nos encanta por inteiro, exatamente como a dignidade da duquesa. Ah, vocês, humanos, nunca param de me surpreender. Desesperar-se diante de um processo natural ao qual estão predestinados. Vim levá-lo embora deste lugar, meu amigo. Ouso dizer que merece um mínimo de descanso após o turbilhão louco destes últimos dias. Todas essas mortes que não consegui impedir. Me sinto terrível. Não consigo deixar de pensar que podia ter feito mais. Agora Tushan não tem mais um governante. Ou melhor dizendo, o caos governa aqui. De mãos dadas com o desespero, a duquesa ganhava o coração das pessoas. Becler inteira chora por ela. Uma explosão de sentimentos em massa? Ora, parece que os súditos adotaram alguns traços de sua governante. Por que o sarcasmo? Pensei que gostava de Ana e Rieta. Gostava. E realmente me pesa o falecimento dela. Em mim também. Então vamos beber. Não importa qual sua opinião da Siana. Tem que admitir. Era inflexível. Admito isso. Embora, no caso dela... teria sido melhor se ela fosse um pouquinho mais filosófica, dando uma pausa de tempos em tempos para refletir quanto à validade de suas ações. É verdade. O que achou desta minha receita? Não é forte demais? Está no ponto. O crédito é das mandrágoras nativas daqui, da variação Auraúna de Ávoles. Os tubérculos que crescem no solo vulcânico dessa região têm um perfil de sabor único.
e exibem ainda uma coloração marrom escura distinta. Fascinante. Só o que posso dizer é... essa leva ficou excelente. Realmente, seria prudente estocar algumas raízes para o futuro. Gostaria de me acompanhar? Se acha que é uma boa ideia, vamos. Mas acho que esqueceu de algo. A raiz fresca da mandrágora dessa variedade é altamente tóxica, até para um bruxo. Sem problema. Nunca esqueço dos cuidados de segurança e higiene na alquimia. Aqui, luvas e máscara. Vista e não terá perigo. Obrigado. Certo, então, vamos. Esse luar me deixa... sonhador. E no que pensa? Deixa eu adivinhar. Tetas de súcubo? Não. Eu estava pensando em... como tudo pode ter um visual interessante sob a luz correta. Até um cadáver velho de necrófago? Você não tem um pingo de elegância em você, não é? Onde é que aquele sanguessuga se meteu? Não será fácil de localizar. Ele é... um vampiro, afinal. Droga! Aonde ele foi? Regis! Erguei-se como um vampiro e irás morrer por isso. Eu fiz o que eu tinha que fazer. Chamaram de traidor. Bem, temos um código bem simples de honra, nós vampiros. Tão simples que pode chamar de trivial. Ou um está conosco incondicionalmente, independente das circunstâncias, ou... Eles não perdoar, não é? Não perdoarão. Felizmente temos outra regra. Uma não escrita e tão trivial quanto a primeira. Ela é resumida no ditado, fora de vista, longe da memória. É por isso que eu devo deixar Tussain. Por um longo tempo, provavelmente. É, eu entendo. Vamos para meu refúgio. Eu tenho um desejo irresistível de beber novamente. Belíssima fragrância. Deslumbra sutilmente, para então surpreender. Não acha? Não sou um especialista. Então passou da hora para começar a aprender. Afinal, o vinhedo Corvo Bianco agora é seu. Por sinal, deixei um presente para você em sua nova casa, no Criado Mudo. Obrigado. Se importa em dizer o que é? Não é nada. Porém, isso provavelmente será útil caso você precise de seus mutagênicos. Incidentalmente, você já pensou sobre o que fará com o seu prêmio? Pretende pendurar as espadas no capote e passar a podar as vinhas? Sabe do quê? Quem sabe eu faça isso. Vamos, não ria. Talvez não hoje, nem amanhã. Mas um dia... quero sentir como é isso.
acordar todo dia na minha própria cama. Ah, pare, por favor. Isso soa tão sentimental que até minhas presas doem. E daí? Vai começar a escrever sua autobiografia como Dandelion? Lembro-me de uma noite, não longe daqui, quando nos escondemos em uma caverna durante uma nevasca. Soa familiar? Como não? Tínhamos acabado de partir para resgatar Ciri de Vilgefortz. Nosso encontro com Vilgefortz, eis uma lembrança que não estimo muito. Mas aquela primeira estada em Uclair, bem mais calma que esta. Parecia uma terra surgida de um conto de fadas. O único defeito sendo as adegas pequenas demais para acomodar todo o vinho. Aparências, Geralt. As aparências, como mamunes e dúplices, enganam. E qual o fim deu Vilgefortz? Matei ele. Não foi nada fácil, claro. E quanto a você, alguma ideia de aonde irá? Distância é a essência. Pensei em me aventurar ao sul. Nilfgaard? Por que não? Nilfgaard é uma sociedade moderna. Ninguém mais lá acredita em vampiros. Este fato, sozinho, já seria de grande utilidade para quem deseja permanecer incógnito. Ponto de vista interessante. Não estou a fim de ir a lugar algum. Podemos ficar sentados aqui? Então vamos, meu amigo. Testemunhamos e, na verdade, muitas vezes causamos muitos eventos onerosos. Depois de todo este trabalho, acho que merecemos um descanso. Merecemos mesmo. Nossa, que conjunto arrasador. Fica bem você. Cala a boca. Eu pareço um idiota. O Captain foi costurado com os melhores tecidos disponíveis e conforme as melhores práticas da Alfa. Costumo vestir algo diferente, mais adequado à minha profissão. Contudo, não tenho nada contra este traje. Só não me sinto muito confortável dentro dele. E eu detesto ocasiões formais. Nada com que não se possa se acostumar. Agora, digo, não se... É. Cerimônias. Eu também não tive folga. E quer dizer que subitamente você crê na teoria das cinco virtudes depois de tudo que revelamos? Não é uma questão de crença, superstição ou simpatias de tias velhas. É uma conclusão que provém do exercício da mais pura lógica. Se Anna planejou tudo com antecedência, se não a tivéssemos impedido, é óbvio que teria havido uma quinta vítima, a qual as fofocas teriam associado a uma falta de compaixão. Os planos dela já não me importam. Não pode mais pô-los em prática. Perguntei ao mensageiro que entregou meu convite para a cerimônia. Se Anna está no palácio, os cortesões pressionaram a duquesa para trancá-la numa torre. Não se importa nem um pouco com quem mais estava na lista negra dela? Temos um tempo antes da cerimônia. Ainda podemos conversar com o moleque limpador de botas. Era ele quem dava os nomes das vítimas ao Detlev. Será que deixamos algo passar? Afinal, por que não verificar essa questão? Vamos juntos, supondo que terminamos por aqui. Já terminei. Sim. Está nas suas mãos agora. Vamos ver se você é capaz de apresentar meu trabalho na cerimônia com a dignidade devida. Ou se vai destruí-lo antes, rastejando pelo submundo da cidade. Prometo tomar cuidado. Oh, é o espadachim.
Que bom ver você. Veio dar uma lustrada nos calçados? Botas sujas são mancha na dignidade profissional, sabe? Aproxime-se. Preciso te perguntar uma coisa. De novo? Vá em frente, então. Sou um defensor da liberdade de expressão e te direi tudo o que sei. Mas por que não dar um brilho nas suas botas enquanto falamos? Acho que poderiam ter ficado mais lustrosas. Então acho que também devo aproveitar. Um amigo meu costumava dizer que as botas devem estar tão limpas como a alma que as usa. Botas limpas, alma limpa! Excelente slogan! O homem com o casaco longo. Você entregou umas cartas a ele, lembra? Ora, mas é claro. Sou jovem, tenho uma mente bem afiada, mas... Você vai me dizer que essa informação vai me custar dinheiro? Esqueça. Como você recebia essas cartas? Os mendigos me traziam elas. Mendigos. Fale mais sobre eles. Quantos eles eram? Horas. Quatro. Um para cada carta. Só quatro? Tem certeza de que não recebeu uma quinta? Eu sei contar, sabe? Lembra de mais alguma coisa? Esses mendigos não tinham nada em comum? O quê? Qual é? Cada um era diferente. Alguns usavam uma bota diferente em cada pé, outros não tinham bota alguma. Ah, já sei. Nenhum deles tinha casa. Garoto, minha paciência está começando a se esgotar. Pense bem. De onde eles obtinham as cartas? Eles recebiam elas de alguém? Eu não sei. Eles vinham, me entregavam uma carta e iam embora. Eu não fazia perguntas. Geralt, me deixe fazer uma pergunta. Escute, rapaz. Ficarei contente em arranjar mais uma leva dessa graxa para você. Mas precisa se concentrar em nos contar tudo o que sabe. Onde podemos encontrar os mendigos? Bem, no abrigo, provavelmente. Onde fica isso? Todo mundo sabe. Fica logo ali, subindo aquelas escadas e depois à direita. Obrigado, garoto. Pelo incômodo. Precisamos ir até o abrigo. Dar uma olhada lá dentro. O que é que você quer? A minha irmã viu onde um mendigo enterrou umas moedas de ouro. Não é o que você quer. Uma moeda! Para outro lugar, entendeu? Este é um distrito decente e não precisamos de gentalha vadiando por aqui. Você, o que você quer? Conversar. Isso é uma perda de tempo. Já tentamos fazer isso, mas só gastamos saliva. Agora usaremos outros meios de persuasão. Senhores, tenham calma, por favor. Ou vai embora junto com esses vagabundos pulguentos, ou expulsaremos vocês à força. Nossa paciência acabou. Esse lugar já não é mais um lixão fedido. Sumam! Pessoas decentes vivem aqui. Você mencionou pessoas decentes. Seriam vocês? Por quê? Tá duvidando? Claro que estou. Ouviu essa, Toar? Ele está nos insultando! No nosso próprio território! Precisamos nos afastar, meu caro. Meu amigo é perfeitamente capaz de resolver sozinho esta disputa infeliz. Meu espírito fosse tão forte. Bruxo! Um tolo de uma... Está bem. Entendi o recado. Vamos, rapaz. É hora de partir. Muito obrigado por sua ajuda. Tentei argumentar com eles, mas eles teriam me espancado até a morte se vocês não tivessem aparecido. Sou imensamente grato. O que queriam com você? Eles são vizinhos. Querem que eu leve minha gente, o abrigo, para outro lugar. Não gostam que eu ajude os mendigos. Não me oporia a ir para outro lugar se tivéssemos para onde ir. Mas vocês têm um problema para resolver, não é? É a minha vez de ajudar vocês.
Preciso de informações. Procuro um homem que possa ter mencionado o engraxate da Rue des Gardes. O engraxate? Um rapaz animado. Eu conheço ele. Algum dos seus protegidos o encontrou recentemente ou em breve? Queira me perdoar. Eu não sou tão próximo daqueles que ajudo para saber. Mas esperem um pouco. Eles logo virão para comer. Podem perguntar a eles vocês mesmos. Obrigado. Vamos esperar. É muito gentil da sua parte. Meus caros, eu tenho um assunto para tratar antes de servir a sopa. Esses dois cavalheiros querem perguntar umas coisas a vocês. Prestem atenção, respondam rápido. Pois se demorarem muito, a sopa vai esfriar e não queremos que isso aconteça, não é? Recentemente, quatro de vocês entregaram cartas lacradas ao engraxate. Eu sei disso. Alguém sabe do que o cavalheiro está falando? Vamos? Falem! Romain! Por que tenho que abrir o bico? Mandaram a gente não falar das cartas. Todos nós juramos. Pode me contar, Romain. Você recebeu uma carta e a entregou, né? Bom trabalho, Romain. Obrigado. Quem mais? Eu recebi uma também. Dei ela pro engraxate. E o cheiroso, ele recebeu uma. Mas ele não pode te contar, porque não tá aqui. Eu ainda tenho a minha. Tenho que entregar ela daqui a 2 dias, depois da festa do São Barnabé. É um assunto importante pro Ducado. Passe ela pra cá, ou eu a tirarei de você. Simples assim. Mas eu ia entregá-la pessoalmente, sem deixar ninguém ver. Foi o que ela falou. E ela era assustadora. Você precisa dar ouvidos às pessoas gentis e honestas. Esses homens me ajudaram há pouco, ajudaram a todos nós. Se essa pessoa ameaçou você, então não precisa manter sua promessa. Tá bom. Toma. Eu não queria me encontrar com o engraxate mesmo. Tem muita lama por lá. Droga. O que é? É mesmo outro nome? Veja você mesmo. Ora, ora. Devo dizer que nem eu esperava por isto. Desta vez você irá atrás de nossa duquesa. Parece que subestimamos imensamente Sianna. A julgar por esta carta, Detlef deveria literalmente arrancar o coração dela. Mas antes você deve quebrar o pescoço dela. Intrigante. A duquesa seria a última vítima de Detlef. Sianna planejou isso desde o início. De fato, é a conclusão lógica, Geralt. 4 vítimas aparentemente aleatórias, sendo as virtudes o seu único vínculo. O bastante para fazer as pessoas comentarem sobre uma fera justa e vingativa. Obscureceu os vínculos das vítimas com Sianna, mesmo que ela tenha provocado a morte daqueles que odiava, deixando a duquesa por último. Se ela tivesse conseguido completar seu plano, ninguém teria questionado os motivos. A maioria pensaria que Ana Henrietta teria morrido por conta de seus pecados. Ela era conhecida por ter demonstrado frieza em muitas ocasiões, prova suficiente de falta de compaixão. Por que Sianna mataria sua própria irmã? Por inveja? Para chegar ao poder? Por ter uma tendência inata ao mal? Sim, sim e sim. Todas são possíveis. E nenhuma anula a outra. Mas se quiser ter certeza, você mesmo pode perguntar a ela. Realmente adoraria saber os motivos dela. Acho louvável. Às vezes, deve-se encarar o mal de frente. Parece um pouco forte, não?
Ela usou meu amigo como instrumento para matar em seu lugar. Creio que tenho todo o direito de condená-la, mas apoio sua ânsia pela verdade. Alguns filósofos pensam que a análise empírica é o único caminho para o conhecimento. Creio que você mencionou que a duquesa mantém Sianna aprisionada. Os cortesões estavam insistindo para que houvesse uma punição muito mais dura. Acho que Ana Henrietta teve que proteger sua irmã de um linchamento tanto quanto teve que proteger seus súditos de uma criminosa. De um jeito ou de outro, ela está presa numa ala isolada do palácio, aguardando seu julgamento diante de um tribunal. Eu teria que passar por alguns guardas para vê-la. Quer vir? É claro que não. Eu esperarei no Merlachês. Eu não me arriscaria a entrar no palácio depois do alvoroço provocado por Detlaff e seus servos. Além disso, prefiro muito mais a companhia de uma simples caneca de mandrágora do que a da perversa irmã da duquesa. Então, isso quer dizer que você vai sair para beber porque odeia Sianna? Nunca gostei de afirmações categóricas desse tipo, mas admito que não poderia me responsabilizar por meu comportamento na presença dela. Ela tratou Detlaff de maneira cruel, causou a morte dele no fim. E agora isso, além de tudo... Não, Geralt, não irei com você. Eu o esperarei no cemitério. O que será o dia de amanhã? Gosta? Alto! Preciso ver a Sianna. É urgente. Para tratar de... Quero falar com ela. É importante. Quer falar? Vá ver a sua avó na hora do chá. Não alguém que está presa por ordens da duquesa. Nada feito. Sem autorização especial. Ponto. Achei algumas informações importantes sobre o caso dela. Preciso de uma explicação. É urgente. Ah, está bem. Você é o bruxo que resolveu os assassinatos, não? Então tem minha permissão, mas só por uns minutos. Prometo ser breve. O bruxo falará com a prisioneira. Você pode descansar por um momento. Desde que seja só um momento. Muito irregular isso. Por acaso veio ver como estou? Estou bem, obrigada. O laço de Artorias foi milagroso. Uma pena que pegaram ele de mim, pois... Eu sei quem era para ser a quinta vítima. Nossa, é um bisbilhoteiro compulsivo. Eu estou presa. Detlaff está morto. Não pode deixar isso de lado? Sianna, pare de fingir que não se importa. Eu sei que a falsidade é sua e já não convence mais. Por que ia querer matar ela? Um investigador tão talentoso perguntando algo tão óbvio. Ora, Geralt, por que você acha? Porque ela deu as costas a você, depois expurgou todas as suas lembranças. Bravo, Geralt. Mais um enigma resolvido. E sua doentia curiosidade saciada. Bom, e agora o quê? Vai compartilhar sua descoberta com a Henrietta? Ela não está mais em perigo? Sim, mas pode acrescentar algo mais à sua recompensa. Definitivamente contarei a ela, não necessariamente pelo dinheiro. Então por que contar, afinal? Ela deve saber. No mínimo porque você talvez tente matar ela de novo se ela te soltar. Provavelmente vou. Você poderia, só por um segundo, parar de remoer tudo de errado que te fizeram e perdoar ela? Por que deveria? Pelos velhos tempos. Vocês já se amaram um dia. Por favor. Não sei quem te disse essa bobagem, mas... Li o diário da governanta de vocês. Brincavam juntas, eram inseparáveis. Ana Henrietta te causava uns problemas às vezes, sim. Mas também teve vezes que ela te defendeu. Quando você tinha pesadelos, só ela conseguia te acalmar.
O tempo corrói as memórias, distorce-as. Às vezes só lembramos do que era bom, às vezes só do que era ruim. Se ela me amava tanto, então por que não fez nada? Esqueceu de mim? Hã? Siana, você foi exilada quando ela tinha que idade? 12? 13? Era uma criança. O que ela devia ter feito? Se rebelar? Organizar um golpe? Roubar o selo do seu pai para falsificar um perdão? Ela não tinha poder. Apagou você da memória dela, não porque ela não se importava, mas porque se afastar de você foi traumático. Ela esqueceu porque era o único jeito dela de lidar com a dor. Você falava sério na Terra das Mil Fábulas. Você quer mesmo um final feliz pra essa história, não quer? Com todos nós vivendo felizes para sempre. Vá, bruxo. Ou vão dar sua medalha para outrem. Seria uma injustiça digna de lágrimas. Adeus, Siana. O comandante de Latour gostaria de vê-lo. Podemos ir agora mesmo? Vamos. Eu também quero ver ele. Damian. Geralt, já está na hora. Pronto para a cerimônia? Certo, podemos começar. Muito bem. Mas comporte-se menos como um matador de aluguel e mais como um homem digno da maior honra do ducado. Na verdade, seria melhor manter um digno silêncio o tempo todo. Vamos começar a cerimônia. Venha comigo. A duquesa aguarda. Em nome da guilda, imploro pela sua ajuda, Vossa Iluminada Alteza. Sem barris, a produção será interrompida e isso será o nosso fim. Perdeste todos eles em um incêndio? Que notícia terrível. Estamos deveras entristecidos. Sim, Vossa Iluminada Alteza, todos. Depois que os monstros puseram suas garras no armazém, o local todo cobriu-se em chamas. Despacharei um guarda palaciano para examinar o sítio do fogo. Se o estado for como descreves, uma indenização adequada será paga pelo tesouro do Cal. Obrigado, Vossa Iluminada Alteza. Vossa Excelência, Geralt de Rivia chegou. Meus queridos súditos, chegamos ao nosso assunto seguinte. De todos os deveres que recaem sobre meus ombros como governante deste domínio, este dever é mais caro ao meu coração. Neste momento, concederemos a Ordem de Vitis Vinífera, a maior honra de Tussan. Geralt de Rivia, matador da fera de Beauclair, dê um passo à frente. Conferimos esta distinção ao bruxo que salvou Beauclair da terrível fera, pois tal é o nosso desejo. Que este símbolo sirva como lembrança a todos de que o bruxo será sempre um amigo de Beauclair. Em termos mais familiares agora, eu te agradeço imensamente, Geralt. Damian tem uma recompensa para ti, afinal, era um contrato. Obrigado. Tenho mais uma surpresinha. Darei a ti mais de uma dúzia de barris de sangrial,
um vinho costumeiramente reservado à mesa do Cal. A melhor experiência gustativa da tua vida te aguarda. Estás contente? Sim, muito. Ouvi muitas coisas boas dessa safra. Obrigado de novo. Não há de quê. Logo devo falar com Siana. Podes me acompanhar? Devolveste minha irmã a mim. Porém, mostrou-me também os atos hediondos dela. Como chefe de Estado, tenho de julgá-la de forma justa. Mas é minha irmã. Meu coração sangra por ela. Se minha presença ajuda de alguma forma, claro que fico. Interrogaremos agora uma pessoa envolvida nos assassinatos que recentemente assolaram nossa bela cidade de Beauclair. Capitão Delatour, traga-nos Silvia Ana. O bruxo participará da nossa conversa? Não sou um prisioneiro. Posso fazer o que quiser. Cometeste crimes. Crimes graves. Porém, és minha irmã. E meu coração não permite que eu te trate como uma criminosa qualquer. Portanto, pedi a Geralt que me aconselhe como alguém imparcial. Ouvirei agora o que ele tem a dizer. A amargura se apoderou da Siana. Ela tinha causa para ressentir muitos da corte de Beauclair. Sei das razões dela. Até as entendo. Mas não posso apoiar as ações que ela decidiu tomar. Do que ele está falando, Siana? Você sabe bem do que. Foi exilada à força, não se lembra? E você se beneficiou. Sabia bem que o trono então seria seu, mesmo eu sendo a mais velha. Os ministros, eu entendo. Me odiavam desde que eu era uma criança. Esperavam pouco de mim como futura mulher de um duque. Entendo até nossos pais. Sempre senti o problema. Eles simplesmente tinham medo de mim, pois ousei ser livre. Aquela maldição fajuta caiu no colo deles. Um presente dos céus que lhes deu alívio. Mas você... A sua adaga foi a que mais doeu. Você era minha narrieta, droga! Minha querida irmãzinha! Agora você entende, bruxo. Ela me traiu. Vocês eram crianças, tanto você como sua irmã. Não tinham controle sobre o que aconteceu. Você se engana, bruxo. Ela tinha controle. Lembra, querida irmã, do dia que eles me baniram do palácio? Claro. Eu tive a ideia de apedrejar o emissário de Nilfgaard com bexigas de peixe, que enchemos com gordura fedorenta em uma brincadeira. E nas quais você ateou fogo no fim, pra me impressionar, imagino. E admito que conseguiu. Acertou ele bem na careca. Nunca ri tanto na minha vida. E chegada a hora de achar a culpada, você não disse uma palavra. Eu levei toda a culpa e toda a punição. É verdade. Não te defendi. Tive muito medo. O conselho foi unânime. Listaram todas as minhas transgressões, minhas fugas do palácio, supostos atos de crueldade, amizades inapropriadas. Eles me expulsaram. Mas você, a única que me entendia, você se encolheu num canto, não levantou um dedo para me ajudar, nem antes,
nem depois. Nunca tentou me achar. Não é verdade. Tentei te procurar. Mandei cavaleiros, reuni notícias de fora. Tu não querias ser achada. Desde o dia em que sumiste, vivi sabendo que tinha falhado contigo. Me desculpe, minha querida irmã. Podes me perdoar? No fim, o melhor aspecto da cerimônia foi curta. Talvez para você, já que você saiu mais cedo. Os outros provavelmente só estão começando. A embriaguez nunca termina nesta terra excêntrica. Não tão afeiçoado por Tussan, afinal, é? Ah, esse lugar é como um vinho forte, Geralt. Bom em pequenos goles. O que achou desta minha receita? Não é forte demais? Está no ponto. O crédito é das mandrágoras nativas daqui, da variação Auraúna de Ávoles. Os tubérculos que crescem no solo vulcânico dessa região têm um perfil de sabor único e exibem ainda uma coloração marrom escura distinta. Fascinante. Só o que posso dizer é... essa leva ficou excelente. Realmente, seria prudente estocar algumas raízes para o futuro. Gostaria de me acompanhar? Se acha que é uma boa ideia, vamos. Mas acho que esqueceu de algo. A raiz fresca da mandrágora dessa variedade é altamente tóxica, até para um bruxo. Sem problema. Nunca esqueço dos cuidados de segurança e higiene na alquimia. Aqui. Luvas e máscara. Vista e não terá perigo. Obrigado. Certo. Então, vamos. Esse luar. Sonhador. E no que pensa? Deixa eu adivinhar. Tetas de súcubo? Bom, onde é que aquele sanguessuga se meteu? Não será fácil de localizar. Ele é... um vampiro, afinal. Droga! Aonde ele foi? Eu fiz o que eu tinha que fazer. Aquelas lâminas... elas te chamaram de traidor. Bem... temos um código bem simples de honra, nós vampiros. Tão simples que pode chamar de trivial. Ou um está conosco incondicionalmente, independente das circunstâncias, ou... eles não perdoar, não é? Não perdoarão. Felizmente temos outra regra. Uma não escrita e tão trivial quanto a primeira. Ela é resumida no ditado, fora de vista, longe da memória. É por isso que eu devo deixar Tussan. Por um longo tempo, provavelmente. É, eu entendo. Ah, vamos para meu refúgio. Eu tenho um desejo irresistível de beber novamente.
belíssima fragrância. Deslumbra sutilmente, para então surpreender. Não acha? Não sou um especialista. Então passou da hora para começar a aprender. Afinal, o vinhedo Corvo Bianco agora é seu. Por sinal, deixei um presente para você e sua nova casa, no Criado Mudo. Obrigado. Se importa em dizer o que é? Não é nada. Porém, isso provavelmente será útil caso você precise de seus mutagênicos. Incidentalmente, você já pensou sobre o que fará com o seu prêmio? Pretende pendurar as espadas no capote e passar a podar as vinhas? Ainda não sei. Talvez a vida dura de um vinicultor acabe me conquistando definitivamente um dia. Ou talvez siga no caminho, vagando, olhando as estrelas em meu saco de dormir numa beira de estrada. Sinto um pouco de poesia no ar. O que, claro, me lembra Dandelion. Lembro-me de uma noite, não longe daqui, quando nos escondemos em uma caverna durante uma nevasca. Soa familiar? Como não? Tínhamos acabado de partir para resgatar Ciri de Vilgefortz. Nosso encontro com Vilgefortz, eis uma lembrança que não estimo muito. Mas aquela primeira estrada em Buclair, bem mais calma que esta. Parecia uma terra surgida de um conto de fadas. O único defeito sendo as adegas pequenas demais para acomodar todo o vinho. Aparências, Geralt. As aparências, como mamunes e dúplices, enganam. E qual o fim deu Vilgefortz? Matei ele. Não foi nada fácil, claro. Não estou a fim de ir a lugar algum. Podemos ficar sentados aqui? Então vamos, meu amigo. Testemunhamos e, na verdade, muitas vezes causamos muitos eventos onerosos. Depois de todo este trabalho, acho que merecemos um descanso. Merecemos mesmo.